Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Eu tô aqui na minha cama deitada, que eu tava aqui lendo a Bíblia. Aí eu terminei, chamei a Ana aqui, né, Fia? E fiz uma proposta para ela, gente, que o sorriso dela foi daqui até aqui, ó. O sorriso dela cresceu demais. O que que a mãe falou pra você, Fia? Dá R$ 50 para mim gastar no que eu quiser. Que eu nunca comi. É, eu propus assim pra ela, gente. Eu vou dar R$ 50 pra ela, sabe? É um presentinho aí já, tá? Mas eu queria ver o que que ela ia trazer. Dá R$ 50 para ela. Ela tá aqui com dó da Maria. Ah, mas eu também quero a Maria. Mas a Maria vai experimentar o que ela trouxer, né? Então eu pensei assim, Ana, eu vou te dar R$ 50. Você vai lá no mercadinho e você compra assim coisinhas que você nunca comeu. Mãe, mas você vai comigo? Vai você só, filha. É que eu não Aí é sei ainda surpresa quando nesse chegar dia. aqui. Não, os R$ 50 tá na tua mão. Você pode comprar várias coisinhas, tudo que você nunca comeu. Aí chegar aqui a gente experimenta. Só não pega uma coisa grande, cara, que senão não dá várias coisinhas, né? É que eu não sei decidir assim, sozinha. Eu queria que Ai, você você fosse. sabe decidir Daí eu sozinha. queria que você fosse, daí dava pra gente ir, daí você filmava um pouco lá dentro. Ah, nem sei, filha. Você pode filmar ali. Pede pra mulher, eu tenho coragem de pedir pra ela. Então leva o celular, daí você filma lá. Você leva o celular e filma. Não, Porque sozinha se não. eu for, a Maria vai querer ir. A Maria não vai querer ficar aqui sozinha. E aqui criança pequena não pode entrar no mercado, gente. Se pudesse. Eu ia levar as duas, né? Mas na verdade eu ia precisar acabar mais de R$ 50, porque a Maria do mercado é um furacão. Então, como criança aqui não pode ainda entrar no mercado, eu tô pensando de dar o dinheiro pra Ana. Ela vai lá e Assim, compra. eu falo que eu não tenho vergonha de pedir, mas eu tenho, Pedir o quê? pô. Pra filmar. Ah, eu sei que você tem. Mas então é isso, gente. Eu vou decidir aqui com ela. Vamos ver se ela vai lá, o que que a gente vai fazer. Acho que eu vou comprar tudo balinha fina que eu nunca comi. Ai, só que é já a balinha fina, vocês estão vendo? É várias coisinhas, fia. Vamos se dizer que Mãe, eu R$ 50 queria que não dá você lá mais fosse. essas coisas assim, né, gente? Não dá. Mas dá pra ela trazer algumas coisinhas. Com R$ 50 dá pra trazer algumas coisinhas. Mãe, vai comigo. Meu amor, como que a mãe vai? A Maria vai ficar aqui em casa É que eu sozinha? não sei o que que eu compro daí. Os R$ 50 a mãe vai dar pra você. Você pode escolher o que você quiser. Só não pega nada assim de R$ 10 pra cima, porque senão dá muito pouca coisa. Pega assim, tipo de R$ 5, sabe? R$ 5 cada coisa, vai dar quantas coisas mais ou menos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá 10 coisas de R$ 5 cada uma se pegar. Né, gente? Faz tempo que eu queria fazer esse tipo de vídeo com a Ana, mas eu nunca tinha feito. Aí, eu acho que vamos fazer Eu tô hoje. pensando o que que eu compro. Ela tá aqui na dúvida. É só você entrar lá, você vai andando assim, olhando em todos os corredores. Aí que te interessar, você pega. Mas vai fazendo a conta na cabeça pra não passar vergonha. Será que eu tenho coragem de pedir pra mulher? Você poder gravar? Eu acho que eu não tenho. Ah, tem coragem sim, filha. Não tem, não. É bom que nós já sabemos, pode gravar ali dentro aí. Que nos mercados grandes, aqui, assim, na minha redondeza, por aqui eu sei que eles acham ruim, eles não gostam. Mas vamos decidir aqui, já já eu falo pra vocês. Eu tava lendo aqui Apocalipse, gente, antes de chamar a Ana pra falar das coisinhas pra gente poder comprar, né? Pra ela escolher lá. E eu tava aqui, chorosa, porque hoje eu tô bem emotiva, sabe? E não tem como não achar, gente, não sentir a presença de Deus nessas palavras, ó, Apocalipse capítulo 3, versículo 5, ó, que diz assim: o vencedor será assim vestido de vestiduras brancas, e de modo nenhum apagarei o seu nome no livro do livro da vida. Pelo contrário, confessarei o seu nome diante do meu Pai e diante dos seus anjos. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Gente, nossa, sério, que palavra maravilhosa, né? Que palavra maravilhosa. Eu tava lendo aqui também Apocalipse 20, 12, que é uma palavra linda também, né? Ó, que diz assim, ó: vi um grande trono branco e aquele que nele se assenta, de cuja presença fugiram a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. Vi também os mortos e os grandes e os pequenos postos em pé diante do trono. Então se abriram livros, ainda outro livro, o livro da vida, foi aberto, e os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito nos livros. Deu o mar os mortos que nele estavam, a morte e o além entregaram os mortos que nele haviam. Então, olha só, gente, Deus, ele julga a gente conforme as nossas obras no último dia. Todos os mortos, gente, que há no mar ou em qualquer lugar no além, ele vai entregar para Deus. E foram julgados um por um segundo as suas obras. Se você não tem Bíblia, gente, baixe um aplicativo e leia.
Leia o livro de Apocalipse, sabe? Também, que eu tenho certeza que Deus vai falar na tua vida, principalmente esse daqui, ó, capítulo 20, se você puder ler tudo, 21 e o 22. Leia, gente, leia, porque eu li os três agora, e olha aqui com que eu tava. Sabe, não é para me vangloriar, não, como diz, né, lá na palavra de Deus, que a gente não tem como fazer, não pode fazer como os gentios, que oram, choram e dão ofertas diante das pessoas para serem vistos, mas é no secreto. Mas essa palavra que foi tão maravilhosa que eu não conseguia parar de chorar, que você também precisa ler, tá bom? Leia do capítulo 20. Do 20 ao 22, até acabar aqui o livro de Apocalipse, que vocês vão ver que coisas maravilhosas tem escrito aqui. Deus vai falar grandemente no seu coração. E o que eu mais quero passar aqui para vocês, gente, é a palavra do Senhor. É o Senhor, sabe? Que aqui eu não prego religião, não prego nada disso para vocês. É Jesus Cristo, que morreu pelos nossos pecados e tem coisas lindas aqui, ó, para nos dar força e nos fortalecer. Esses versículos, capítulos aqui de Apocalipse que eu falei para vocês, fala sobre o céu. Sabe, sobre a vinda de Jesus. Ai, é maravilhoso ler, assim, que, como eu falei, não tem como não chorar. Então leia, gente, leia que Deus tem grandes coisas para sua vida aí, viu? Em nome de Jesus. Ai, que emoção. A outra tá emocionada, cadê sua máscara? Criança do tamanho da Ana, tá, gente? A partir de 10 anos, assim, pode entrar no mercado, porque ele sabe se cuidar melhor, né? A Maria tá lá no sofá. Dá um oizinho aí, um tchauzinho, Maria. Tá lá assistindo desenho. E então a Ana vai lá porque ela sabe se cuidar certinho, né, filha? Não vai pôr a mão no olho, na boca, no nariz, nem nada disso. Vai trazer as coisas certinho que ela escolher pra mãe poder lavar. E aqui tá o dinheiro, gente, pra ela ir lá escolher. E ela Eu tá não quero mais, emocionada. eu não quero. Ah, quer guardar o dinheiro pra você, né? Ela tá emocionada que ela não sabe o que ela compra. Ela tá sem saber o que ela faz. Mas eu tenho certeza que ela vai escolher coisas tops, né, filha? Ó, tem até travesseiro no chão já. Aí ela vai lá, assim que ela chegar, eu vou mostrar pra vocês o que ela trouxe, ó. Pode, assim, vai andando nos corredores e vendo coisinhas assim que você nunca experimentou, que você nunca comeu, coisinhas diferentes, aí você pega. Mas vai fazendo a conta pra você não passar vergonha. Fazer conta no celular? É, pode ser no celular. Ou tem calculadora nesse aí? Esse Não celular tem aí não. flash É, o também. celular não tem lanterna. Eu vou duvidar também, às vezes, que eu não sei se ele vai ter calculadora. Se quiser levar o da mãe. Tem? Então vai lá. Daí já já, quando ela voltar, eu mostro pra vocês tudinho que ela trouxe. Tô preparando um leite com Toddy aqui pra Maria, esquentando lá, ó, enquanto a Ana vai lá. E faz tempo, gente, que eu queria fazer esse vídeo com ela, tadinha, porque às vezes ela assiste vídeo assim, ai, falando tudo pra filha, fazendo isso e aquilo, falando tudo, eu não posso, né, gente? Mas eu pude dar uma apertadinha ali e fazer esse vídeo com ela, tadinha. Ela ficou assim, ó, deu um sorriso de canto a canto, me deu uma dó. Aí um dia eu vou ver se eu faço com a Maria, mas daí com a Maria eu tenho que ir fazendo a conta, né? Porque senão ela pega coisa além do que é pra pegar. Mas por enquanto vai só com a Ana mesmo. Tô aqui, ó. Fazendo leitinho da Maria. O que você acha, amor, que a irmã vai trazer, hein? Nada? Você não tem nem ideia do que ela vai trazer? Não? Mãe. Oi. Olha lá. Ah. O que é isso? Ah, bonequinha, né? Olha só. Que legal. Olha lá que ela tá mostrando, Tu gente, usa? Não, tu ó. Ó. usa? Coruja. Não, essa Tartaruga. que é tu usa. Aham. Tu usa ou tartaruga? Ah. É. Que é esse? Não sei. Um cachorrinho. A girafa. É uma girafa? Nossa, eu acho que é uma girafa mesmo, né? A Maria sabe mais do que eu. Eu vou assistindo aqui, vamos ficar aqui eu e a Maria enquanto a Ana vai lá. Então, gente, deixa eu atualizar vocês. A Ana já chegou. Ela veio a primeira vez, trouxe algumas coisas, não trouxe quase nada, na verdade. Pode comprar coisas que você já comeu, então, mas compra o que você quer, assim, sabe? Compra R$ 50 de coisinhas que você quer e vamos ver o que você vai trazer. Mas ela foi de novo, gente, e não deu muito bom, não. Ó a cara dela. Mano, volta aqui. Olha lá, volta. Volta aqui, menina. Gente, fala pra mim, se vocês fossem com R$ 50 no mercado, se alguém mandasse comprar um monte de coisa, vocês não iam fazer de tudo pra achar tudo que você queria? Mas ela disse que não. Aquele mercado não é tipo o mercado de São Paulo, que tem Ana, gente, tem várias coisinhas ele tem ali. menos, assim, mas não é nada que eu queria. Olha, eu falei pra ela, tem vários tipos de chips, tem vários tipos de iogurte, tem tudo e ela. Deixa eu mostrar pra vocês o que ela trouxe, mas tá bom. Iogurte não tinha quase nada lá no freezer. Ela disse que o mercado tava pobre hoje, coisa, então. Hoje o mercado tava pobre? Mas Deixa eu mostrar pra vocês o que ela trouxe, gente. Ela, E então depois sobrou desse, 20. olha.
Sobrou 24, 15, 16, 17. 15, 6, 7, R$ 19 sobrou, gente. Ela comprou algumas coisas, sobrou R$ 19. Então... Mas tanta coisa assim, não ia dar mais. Mãe! Ah, você podia escolher chips, escolher algumas coisas, mas tá bom, filha. Foi o que você quis, então tá bom. Não, não deu bom que ela não gastou tudo, mas ela trouxe algumas coisas aqui. Tem dia que eu pego, chego lá assim no mercado e pego e falo assim, ai, como que eu queria ter dinheiro pra comprar então... isso? Mas hoje não tinha quase nada que eu gostava. Porque ela vive me pedindo as coisas, sabe? Ela, ai, é porque a Ana antigamente não era de pedir, mas agora ultimamente ela tá de pedir. Sabe? Aí eu achei que ela ia trazer várias coisinhas, gente. Mas não deu muito bom, não. Deixa eu mostrar pra vocês. A Ana trouxe. Praticamente, é bem que lá no mercado, lá na cama ainda, a gente deitada, ela pode ser fina, vocês iam falando, né? Então ela trouxe da vontade dela mesmo. Só não gastou todo o dinheiro. Ela comprou esse Finis aqui de gelatinas. Comprou esse Fini aqui de hambúrgueres. Ela comprou de salgado, única coisa, esses salamitos aqui, ó. Esses finos aqui, acho que ela disse que ela que nunca comeu. Acho que só esse aqui que ela já comeu. Uhum. Só esse, do Beijinhos. E pediu. Dos outros, ela já provaram todos. Aí, esse daqui, ela disse que nunca comeu. A gente já comeu sim, que eu lembro. Faz muito tempo, mas ela não lembra. Então, aí ela comprou também esse Aribo aqui, não sei o quê, que é ácido, ó. Uns negocinhos também, tipo, fine. Esse Trolls aqui, fine gelatina. Eu acho que é a cabecinha dos bichinhos, né? Igual o formato da cabecinha dos bichinhos. Esse fine aqui, ó, de sorvetinhos. E esse aqui de... Esses tubes, que é desses bichinhos aqui também. Esses dias atrás, eu e o Edvaldo foi lá no mercadinho e trouxe pra elas um fine. Ô, oh, que é esse barulho de carrinho, menina? Deixa a mãe falar aqui. Aí a não gente é foi lá... Você leu isso? É tubes, não é? É o quê? Não, ah, tá, você leu aqui. É. Achei que você tava falando que era Trolls, era tubes. Não, aqui tá Trolls, ó, mas aqui tá tubes. E eu comprei, a gente comprou pra elas aqueles fini de formatinho de ovo, sabe? Bem bonitinho, não é muito gostoso, não. Esse eu ia trazer, mas daí eu lembrei que você comprou aquele dia, deu uma... É, então. Mas então é isso, gente. Aí falem aí pra mim se vocês não concordam comigo. Vocês não teriam pegado várias outras coisinhas lá? Nem que fosse um iogurte que já tivesse bebido, mas eu ia gastar o dinheiro todo, Ana. Então dá pra mim. Eu dei duas chances pra ela. Agora já acabou as chances. Dei duas chances pra ela gastar os R$ 50 e ela não conseguiu. Gente, ah. Olha, eu pensando que a gente ia pegar docinho de abacaxi. Hã? Eu pensando que a gente ia esse docinho de abacaxi. É, o que, filho? E por que não pegou? Tá vendo? Tá vendo só, gente? Agora... Mas a gente já comeu. Mas na segunda vez a mãe falou pra você, pode comprar o que você já comeu mesmo, alguma coisa que você queira. O que, que eu te falei? Aí, tá vendo, gente? A Ana é desse jeito. Ela não quis gastar todo o dinheiro, ficou sem jeito de gastar, sendo que eu falei duas vezes que ela podia gastar. Assim, a pessoa vai lá, você pode comprar o que quiser. Então, assim, eu tenho vergonha de pegar tudo que eu quero. Ah, podia ter mas pegado. Mas é o que eu queria muito, assim. Eu pensei, será que eu pego? Tá vendo? Gente! Não, fala, sério. Vocês entendem isso? Eu falei que ela podia comprar e ela me chega aqui agora. Ela falou que não conseguiu achar mais nada. E agora que ela me confessa que podia ter pegado panetone, pegado isso, pegado aquilo. Não, só panetone. Ana do céu. Gente, isso não é balinha fina? Não, isso não é balinha fina, não. Isso aqui é outra coisa. Então vamos ali na sala pra gente experimentar isso aqui, que eu acho que desses aqui também eu nunca comi, não. Só comi... Na verdade, a gente fez um vídeo uma vez quando a gente morava na casa lá embaixo, de finis, né? Mas eu acho que esses aqui não estavam no meio, não. Tinha desse aqui, ó, compridinho, mas era diferente. Então vamos começar provando qual, Ana? Eu quero esse. Primeiramente, salgado. O salame, gente. Vamos abrir isso aqui. Eu tô aqui rindo da Ana, gente, por trás das câmeras. Não me levem a mal, gente, pelo amor de Deus. Porque, olha, eu vou falar pra vocês. Às vezes eu falo alguma coisa pra Maria, as pessoas me levam mal. Falo algumas coisas pra Ana, as pessoas me levam mal. Achando que... Não sei, sabe? Eu não entendo o que certas pessoas pensam. Eu tô tirando o sarro dela, tô falando. Porque eu falei pra ela... Eu falando pra ela que podia gastar todo o dinheiro, isso e aquilo. E mesmo assim ela ficou com vergonha. Eu sei que ela ficou com vergonha, gente, porque eu conheço minha filha. Ela ultimamente anda pedindo uma coisinha ou outra, mas mesmo eu ter dado dinheiro, ela ficou com vergonha de gastar tudo. Mas é isso, ó, pra quem nunca viu esse salame aqui, ele é assim, ó. É um salaminho mesmo, sabe? A gente já comeu uma vez, mas faz muito tempo, então é por isso que a Ana não lembra, mas a gente já comeu. Ai, ele fede. Ele fede. Fede mesmo. Esse é com limão. Esse aqui eu nunca tinha comido mesmo, o que a gente comeu, o outro é sem limão, filha. Eu senti um cheiro de limão, daí eu olhei pra ver. O gosto é gostoso, mas o cheiro é ruim. Uhum.
Gostosinho, hein? Chega, eu não vou parar de comer isso. Você não vai parar? Tá bem. Gostosinho, né? Uhum. Ué? Vocês viram isso? Eu não vou parar de comer isso. Ai, que gostosinho, tô, não gostei. É só a Maria mesmo, viu? Ui, tô afastando o hack aqui. Daqui a pouco derrubo o hack. Pode comer esse? Pera aí. Tenho vontade de beber uma coisa gelada com salame aqui, entendeu? Aham. Uhum. Esse daqui, ó, também é salgado. Uhum. É lanche? É, hambúrguer. É lanche. Então, esse já foi. Estamos lanchando aqui. Ei, vamos esse. Olha, abre. Abre. Agora a gente vai lanchar. Abre. Abre pra ver o presente. Abre pra ver então tem o presente. É doce. Ele, na verdade, era pra ser montado. Que nem... É, pra ser montado um hambúrguer, né? Mas eu não sei se é pra pôr um em cima do outro, assim, Ana, ó. Tá vendo? Que é pra você montar, ó. Um lado vem, tipo, com hambúrguer, com pão. Aí, só o pão, ó. Aí a gente que monta, ó. Tem um sabor meio que da bala aquele de banana. Não tem? Isso que não provei. Né? Hamburgão, hein? Esse aí tá com 2 pão. De 1 quilo esse. Ardura? Uhum. Essas balinhas tem que pôr dentro da boca pra machucar, pra ser uma borracha. Uhum. Escolhe outra aí. Deixa a Ana agora. Agora é a vez da Ana. Tá engasgando aí, Ana? A bala foi toda do meu corpo. Aí eu tomara que seja ácida. É gostoso aqueles ácidos. É essa, Ana, escolheu? Não, eu vou te eu quero comer mais um. Vamos provar isso daqui primeiro. Não, nossa, eu ia pegar assim, imagina eu pegar assim com uma Nutella. A outra pessoa na Nutella. Vocês viram? Tem Nutella pequenininha lá. Por que ela não comprou a Nutella pequenininha? Hã, madame? Era pra você gastar com o que você queria. Mas na hora eu não pensei na Nutella. Pensei tá vendo? Só pra vocês verem. Eu acho que ela foi nervosa, gente. Ela não conseguiu comprar as coisas, tenho certeza. Uma coisa que eu não sou nervosa. Não, não é não. Ansiosa, imagina. Mas esse aqui é assim. Eu sou ansiosa. Então, imagina. Aí a ansiedade lá não deixou ela querer escolher as coisas. Que medo. Imagina. Tem vários pra experimentar, se eu querer comer o pacotinho de todos, aí dá uma overdose de doce aqui. Escolhe um aí agora, Maria. Maria quer isso do beijo. Que beijo? É dentinho. É beijo, Maria. Ó. Beijo. Viu? O de dente eu não vi lá. Olhei nas duas partes. Aí. Ó. Esse eu já sei, você. Bom, né? Bem gostosinho esse aqui, é um dos meus favoritos, isso. Agora. Mãe, escolhe. Eu? Uhum. Yes! Esse aqui é do sorvetinho. Bom, Maria? O meu é azedinho. Olha, gente, bonitinho, sorvetinho. Olha, que coisa mais linda. Ó, ui. É muito bonitinho, ó. Esse não é de morder, de bebê. Nossa, ele é bem molinho. Ele é bem molinho, não é duro igual os outros, não. Tem doce de batom. Pior. Já comeu meus batom, né? Eu já, quando foi assim no dente. Pior que tem gosto de batom mesmo. Tem formatinho do sorvete de bolinha, que não vou ser pra vocês. E esses aqui, ó. É, assim, enroladinho, sabe?
Nossa, bem gostosinho, gente. Diferente esse. Gostoso. Não gostei não, porque ele lembra um doce que eu não gosto. Esqueci o nome. Abaçada. Tem de morango, limão, céu azul, casquinha de sorvete. Tem mais pra nós abrir? Eu quero o azul. Esse aqui? Ó, esse aqui agora é dos... Trolls. Ei, já é bom, deixa eu ler esse. Tá, é o último que tem. Aham, o próximo é esse daí. Esse aqui, gente, é os bichinhos ali, ó. A cabecinha dos bichinhos, ó. O rostinho e o cabelo. No vídeo ficou meio bugadinho. É. Parece que é só um coisinho. Ele é bem molinho também. Ô, não vem mais pra cá, Fê. Tô te cortando. Ele é bem molinho, gente. Não é duro, não. Gente, pimenta. Gostou? Pimenta. Deixa eu experimentar o da outra cor pra ver. Não gosta muito, não. Tem gosto de pão velho. Gosto de pão velho. Ai, meu Deus. Só era mesmo. Sabe não pão. Sabe a casca do pão? Quando ela, daí ela fica mais que um dia, ela fica com um gosto estranho. Pior, gente. Eu vou tomar um cheirinho maravilhoso. Só a Ana mesmo, gosto de casca de pão velho. Tô chamando meus pão de velho, menina? Não vão lá que tá lá, eu não Eu lavei todas as coisas, tá, gente? Lavei tudinho. Ai, meu dente não tá pegando. Não tá pegando. É. Por causa do aparelho aí, não tá pegando direito. Que bacana, não tá pegando direito. Ó, escapa, passa reto. E vem dos trollzinhos ali, parece um pouco de ser velho, assim, sabe? Não, assim, a cara deles parece mais enroladinho. Isso aqui, gente, esse aqui não é da Fina, é um formatinho diferente, ó. Segurinha. Esse eu peguei lá. Esse é energético. Ó, é só uns negocinhos assim, ó, sem forma direito, tá vendo? Babosa. Babosa. Ai, gostoso. É? Ácido. Não dá. Por incrível que pareça, é um dos melhores. Nem da Fini é. É o mais bom. Azedinho. Uhum. Nossa, essa cor aqui é gostosa azedinho. Mesmo. Você não sente dessa boca? Não. Essa corzinha aqui é gostosa mesmo. É gostoso daquele açuquinho que é ácido. Então é isso, gente. Foi o que a Ana trouxe. Ana, ela tá tão empolgada aqui que eu achei que ela ia trazer o mercado todo. Pera aí, ô. Senta aí. Pela Maria, ela já comia os pacotes todos. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me falem aí o que vocês achou. Se fosse vocês, vocês iam catar tudo que tinha pela frente. Ou se iam ficar com vergonha também igual a Ana. Eu confesso que eu não ia ficar, não. Eu ia pegando de tudo um pouco. R$50 mil. Eu não ia pegando assim aos poucos. Eu ia comprar um mercado. Mas... Pois é. Então vamos encerrar o vídeo. Vamos falar assim, ó. Mas... Deixe seu like. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Compartilhe para que nossa família aqui cresça cada dia mais. Um super beijo. Que Deus abençoe grandemente sua vida, sua família. Livre vocês de todo mal em nome de Jesus. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Tchau, Ana. Gostou? Tchau. Vocês acham que ela gostou, gente? Tchau. Eu peguei e falei assim pra mãe. Ô, mãe, eu vou comprar açaí, daí eu falo que eu não comi. Não é? Ela queria comprar açaí, gente, logo de cara. Mas então é isso, gente. Falem aí o que vocês acharam do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo.